Fala galera, beleza? Meu Deus, aí tá frio. Vocês viram aí, né? Um monte de coisa no carrinho. Eu vou explicar o que eu vou fazer com cada um deles. O galão, eu vou pegar o querosene, que é o Toyo. Aqui no Japão tem um aquecedor que chama Stove. Vai falar, ah, Luiz, mas você não tem ar-condicionado? Tem. Só que é o seguinte, né, galera? Se você usar só ar-condicionado, a conta vem lá no teto. Eu tô de licença, né? O valor que a gente recebe é menor do que o nosso salário e tal. A gente tem que fazer aí pra economizar o máximo possível, né? E um dos métodos aí que a gente usa é o aquecedor. No verão não tem jeito, cara. É ar-condicionado ou é ar-condicionado, porque é muito quente mesmo. Então a gente tem essa opção, que é o estobo, né? Que esquenta bem o ambiente. Lógico que tem os riscos, porque a gente tem criança, né? O Gustavo, certeza que ele vai mexer e a gente tem que ficar de olho, não tem jeito. Mas eu vou ver lá agora, porque eu sei que tem uma grade, né? Um suporte que você põe nele dentro, assim, em volta dele fica uma grade que a criança não consegue mexer. E a roupa também, galera, tá? Vocês viram aí o cesto de roupa? Vou levar na lavanderia pra secar. Essa época aqui é horrível, não adianta, você pendura a roupa lá fora, cara, o negócio não seca rápido, às vezes fica até com mau cheiro. É melhor levar na lavanderia. Não é caro, é coisa de 200 ienes, 200, 300 ienes. Você seca a roupa sai quentinha já, só dobrar e guardar, beleza? Então eu vou ir lá agora jogar também reciclagem. Aqui no Japão a gente joga, separa as garrafas, lata, né, e caixa, papelão também. Galera, como vocês viram, acabei de sair de lá, né? Comprei aqui uma grade de proteção, né, que é pro Gustavo aí e a Lulu, né, futuramente não colocarem a mão, porque como sai muito quente, ele vai se machucar. E comprei o Toyo. E agora vim aqui jogar reciclagem, papelão lá, ó, lata, plástico. E agora partiu. Agora eu vou na lavanderia. É. Bora. É, galera, aí o frio chegou agora, hein? Tá marcando neve já semana que vem. Né? Ontem eu fui lá lavar o carro. Eu sei que vai nevar, sei que já choveu, já sujou tudo, só que eu fui passar uma cera no carro, daquela protegida, porque, galera, é sério, se você não cuidar o carro aqui, vai pro chapéu mesmo. O Subaru manchou todo o capô do carro, e aí só com polimento técnico pra tirar, e aí o barato acaba saindo caro, beleza? E aqui, galera, no Japão, tá, o inverno ele é muito rigoroso mesmo, tá? Tem muitas pessoas de idade que acabam falecendo por conta desse frio, tá? Acaba falecendo dormindo aí, acaba morrendo aí por causa do frio. Então tem que tomar bastante cuidado, tá? Eu já vi gente falando, não, eu vou economizar, não quero, não vou economizar, não vou gastar por causa do frio, não sei o que, ar-condicionado. E, cara, pra mim é loucura. Não tem como você ficar sem ou estobo ou ar-condicionado, beleza? É muito frio, cara, e a chance de você morrer dormindo é grande, então tem que tomar cuidado. Fala sério também, né, pessoal? Porque, tipo, meu, é um conforto seu, cara, você rala, trabalha aqui igual um condenado. É um conforto dentro da sua casa, um ar-condicionado, pra você dormir bem, dormir quentinho e tal. Você não precisa deixar o ar-condicionado torando lá no, sei lá, 20... Tem gente, cara, eu fui na casa de pessoas que deixavam o ar-condicionado assim, parecia que tava no verão. Meu Deus do céu, cara, você acaba passando até mal. Aqui no Japão tem muito isso, cara. É, no comércio, no escritório, eles fazem muito isso, velho. Eles deixam o ar muito quente dentro do ambiente. E aí você tá na rua, você tá todo encapuzado, né? Cheio de roupa de frio. Você entra lá e começa a suar, velho. Eu já passei mal por causa disso. Aqui é o extremo, assim. Não precisa deixar um ar-condicionado quente, quente, né, velho? Acho que, tipo, se você deixar em 20 graus, 22 graus, assim, dá uma temperatura tranquila pra você aguentar no frio. 2 horas depois. E aqui, galera, chegamos. Vixe, pera aí que. Vamos ver. Eu coloquei 40 minutos. Agora é só esperar secar. Vai ficar ruim, esperando.
tem um cesto, pessoal que esquece as coisas. E aqui é para você lavar o tênis, aí dá para lavar e secar. 20 minutos, sacou, hein? Pra você lavar o tênis aqui, ó, duzentão. Da hora, né? Aqui é para você lavar, essas máquinas de lavar. Vou pegar uma coisa para beber quente aqui, né? Aí, galera, aqui, ó, cafezinho quente. Aquele cafezinho que é bom para dar dor de barriga, bora? Ih, tá caindo gelo, velho. Você é louco, ó, o brabo aí, ó. Ai, bichão. Vamos voltar. O bom daqui, galera, que ninguém mexe. Tem roupa que secou ali, ó. Tá vendo ali embaixo ali? O pessoal tira e deixa ali. Vamos lá. Galera, sabe o que eu acho mais da hora? Essas lavanderias aqui, elas são tudo assim, quer dizer, automático. Não tem ninguém aqui, ninguém te atende. Tá? Tem câmeras, lógico, né? Tem uma portinha aqui lá no fundo, deve ter alguém que fica olhando as câmeras. Mas só, não tem ninguém aqui, entendeu? Pra ficar te atendendo, de olho no que você tá fazendo, né? E o bacana que eu acho é esse aqui. Tá vendo isso aqui, ó? Roupa que secou, né? Acabou, a pessoa vem, tira e põe ali para liberar as outras secadoras. Tem câmera lá, ó. Tem ali, tem aqui também, tem outra para cá. E aquela portinha ali deve ser a pessoa que fica lá tomando conta, né? Olhando. Mas é isso aí, ó. Já tá ali, ó. Esperando secar. E galera, esse é o vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Esperar secar essa roupa, vai pra casa. E isso aí. Se você gostou, já sabe, deixa seu like, deixa seu comentário. Se não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquela força pra gente, que não vai custar nada pra você, totalmente de graça, e pra gente faz toda a diferença, fechou? Então já deixa seu comentário, deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho, beleza? Pra receber notificação de vídeo novo, me segue lá nas redes sociais, vai estar aqui embaixo e o link na descrição do vídeo também, beleza? Então é isso aí, tamo junto, valeu, fui!